E em novembro, a criação de empregos formais no país atingiu o maior nível desde 2010. Menos de um mês após ficar desempregada, Paula conseguiu uma vaga nesta loja de sapatos. A experiência como vendedora foi decisiva. Deu certo, mandei um, entreguei um currículo, aí fui chamada para entrevista e logo no mesmo dia tive, obtive a resposta, né? E estou aqui agora. Além da Paula, quase 1 milhão e 300 mil pessoas conseguiram um emprego com carteira assinada em novembro. Descontado o número de demissões no período, o saldo do mês ficou positivo foram 99.232 novas vagas formais. A maior parte oferecida pelo comércio. Pelo oitavo mês seguido, o país teve mais contratações do que demissões. Quatro das cinco regiões e 21 das 27 unidades da federação registraram saldo positivo, com destaque para São Paulo, Rio de Janeiro e Rio Grande do Sul. No acumulado do ano, já são quase 950 mil novas vagas de trabalho com carteira assinada. Edna não conseguiu um emprego novo em novembro, mas recebeu uma promoção no trabalho. Passou de vendedora a gerente na nova loja da rede. Agora cuida de uma equipe formada por Cinco pessoas, todas contratadas em novembro. A loja vai crescer muito, muito mesmo. É uma experiência nova.